Olá, provedores. Bom, o que eu vim nesse vídeo aqui é fazer um convite a vocês, tá certo? Que convite é esse? Convite a participar de uns vídeos que eu gravei referente a projeto, um plano de negócio para Metro Ethernet. Mas deixa eu explicar direitinho como é que funciona. Funciona o seguinte: um amigo nosso me procurou e disse assim: olha, eu trabalho com cabo de rede e eu queria lançar Metro. Não sei qual o motivo ele quis Metro, né? FTTH, ou seja, ele quer Metro. Queria lançar Metro na cidade. Como eu não consigo atender a cidade toda, eu quero atender um setor, que é uma área que tem uma condição financeira melhor, e eu queria começar por ali. E aí ele me pediu o seguinte: Roberto, como é que eu faria esse projeto, esse plano de negócio, para eu saber quanto eu vou gastar de investimento e, assim, quantos clientes eu vou precisar por mês para que eu pague e quanto tempo eu vou demorar para pagar esse projeto? Porque ele vai pegar esse dinheiro, não sei se é emprestado, no banco, enfim. Então eu topei essa coisa com ele. Agora eu topei da seguinte forma: eu digo, olha, eu vou te ajudar para a gente montar esse projeto, tá? Mas assim, eu queria um favor seu. Qual? Eu queria pegar os detalhes desse projeto e passar para a galera que me assiste, que me acompanha. A única objeção que ele fez foi que eu não colocasse no Facebook, no YouTube, no Instagram, tal. Então ele liberou para me colocar na lista. Que lista é essa, Roberto? É uma lista de provedores, se cadastra lá na minha página, na internet. E você vai receber por e-mail. Então, como é que funciona isso? Eu estou convidando você a assistir umas aulas, ou seja, vou mostrar alguns vídeos mostrando como fizemos esse projeto do zero. Ou seja, é aquela cidade, nós separamos lá no Google Earth, passamos todas as caixas necessárias, levantamos valores, quanto de investimento. Quantos clientes ele precisaria ter por mês até atingir aquele investimento e pagar o investimento que ele fez? Afinal de contas, é um empréstimo. Então, todo o projeto vai estar ali naquelas aulas, tá certo? Então, eu convido você, se você quiser participar, basta entrar nesse site aí embaixo, robertobarrojúnior.com, vai estar aí. Você entra, se cadastra, vai receber um e-book, inclusive como brinde, eu vou te dar um e-book falando como você tirar seu bloco de IP público sozinho, sem precisar de consultor. E além disso, você vai ficar acompanhando esses vídeos por e-mail. Eu vou mandar lá para você: olha, vídeo 1, planejamento, vídeo 2, o projeto da rede. E vou mostrando a vocês como foi feito. Isso é bom para abrir a mente, entendeu, galera? Para vocês abrirem a mente quando vocês forem fazer qualquer tipo de investimento. E aí, assim, eu passei, isso foi agora há pouco, eu passei para ele. Acredito que ele vai fazer essa implantação, está se preparando para isso. Mas é bom porque vocês já ficam sabendo, atualizados, como a gente fez esse planejamento, tá bom? Você precisa entender que, se você vai ter um gasto, você precisa saber em quanto tempo esse gasto tem que retornar. E qual é as metas que você precisa cumprir para que você consiga retornar esse dinheiro à sua empresa. Afinal de contas, você vai pegar num banco, vai pegar emprestado com parente, ou cartão de crédito, você precisa pagar isso. Entendeu? Então, segue lá, entra lá no site, se cadastra na lista de e-mail para você acompanhar. Tudo gratuito, você assiste qualquer hora em casa. Eu vou mandar para o teu e-mail lá, tá bom? E uma das exigências dele é que não deixasse aberto no YouTube, Facebook. Então, por esse motivo, eu estou passando para convidar você a entrar na lista de e-mail. Já tem muita gente lá. A galera que está lá vai começar a assistir esses vídeos, tá bom? Beleza? Então, espero vocês lá. Abraço.